Singles, para quem é da época do Cade Singles, tem uma versão do Cade Singles também. Mas eu prefiro a versão original que eu escutei quando eu era novo convertido em 1994 e eu era apaixonado por essa música. Qualquer hora dessa, gente, eu vou fazer uma live só de louvor aqui com violão. Eu tava com Covid há um ano e meio atrás, eu tava muito mal. E o Espírito de Deus falou para mim assim: pega o violão e toca na live. Eu fiz duas lives no mesmo dia de louvor, todo tipo de louvor, adoração, celebração, júbilo, cantor cristão, harpa cristã, fiz de tudo um pouco. A única coisa que eu não cantei foi worship, não canto worship, raramente, e Deus me curou naquele dia. Tudo bem, gente? Eu tô achando que tem muito pouca gente pro conteúdo que eu vou entregar hoje. Eu me recuso,
Ah, mas eu me recuso a falar o que eu tenho para falar hoje, se não tiver aqui pelo menos o dobro ou triplo do que tem online. Me ajudem. Começa a convidar aí, fala assim, pelo amor de Deus, entra na live, senão o apóstolo não vai falar o que ele tem para falar. Você nunca ouviu o que eu vou falar aqui. É muito bom. É muito bom o que eu vou falar. É forte, vai ajudar a tua família. Vai ajudar teus filhos, vai ajudar a tua vida. Mas convida aí, vamos convidar. Eu aí vou parar com esse negócio. Eu preparo um banquete para 1.000 pessoas, só tem 5, 10? Não. Me ajudem. Vamos lá. A palavra, tem uma parábola que Jesus disse que o Senhor preparou um grande banquete e chamou os convidados, mas os convidados não vieram. Então ele disse aos seus servos: saiam pela rua e obriga, obriga. Essa é a palavra anakazo em grego, anakazo. Obriga a que entrem para o banquete. Que Deus libere sobre nós aqui uma unção de anakazo, uma unção de persuasão profética, para que você fale para as pessoas e as pessoas venham, porque eu já fui exortado. Eu sei que vocês estão aqui, não merecem ouvir isso, mas é só um, né, compartilhar aqui do entendimento. Eu já fui exortado duas vezes nos últimos meses por profecia, que eu estou dando demais, que eu tenho que diminuir o fluxo do que eu estou entregando. E eu estou tentando diminuir, mas eu não consigo, gente. Eu sou apaixonado por entregar, mas eu estou dando demais. Né? Tem gente, eu tenho amigos de live aí que são uma bênção, são usados por Deus, mas toda live é a mesma palavra. Toda live é o mesmo versículo. Toda live é o mesmo assunto. É o que Deus deu para eles. Eu tenho muito conteúdo, eu quero dar muito conteúdo. Mas não adianta eu dar muito conteúdo para pouca gente. Então, faça a tua parte aí. Eu vou dar um tempinho, gente, hoje, porque eu não consigo falar o que eu tenho para falar hoje se não tiver um povo aí. Convida. Eu sei que tem muita gente que está trabalhando, mas também tem gente que não está, né? Glória a Deus que está todo mundo empregado, né? Com um bom emprego. Dá tempo de ver TikTok, mas não dá tempo de ver live. Mas tá tudo bem. Enquanto vocês vão convidando aí, eu vou me preparando aqui. Já estou dando boas-vindas aqui. Tem alguns nomes que eu estou começando a conhecer mais agora. Marine, Carmen, eu já vi por aqui. Arantes, Edu, eu acho que eu já vi Edu por aqui alguma vez. Mai, deixa eu ver quem mais. Profeta Emerson, acabou de chegar, seja bem-vindo. Estou vendo o profeta aqui, o profeta Emerson. Eu estou lembrando de algo que eu estava conversando com Deus ontem. Eu estou com profecias engasgadas aqui, ó. Eu estou com profecias engasgadas que eu não posso falar, que o povo não está pronto para ouvir. Eu estava vendo na época da eleição todo mundo dizendo: Deus falou que Bolsonaro vai entrar, Deus falou que Bolsonaro vai ganhar de lavada. E o meu espírito dizia assim: não vai não, filho, não vai. Infelizmente, mas não vai. E aí aconteceu o que aconteceu, né, gente? Porque as pessoas, elas só agarram a profecia que lhes interessa. E eu tenho algumas outras mais sérias agora. Eu estou esperando o momento certo para entregar, se Deus me der coragem e direção para entregá-las. Porque hoje o povo não quer a profecia de nação. O povo quer que eu profetize que o Brasil vai ganhar a Copa. É isso que eles querem. Que o anjo vai vir com a bandeja na mão, vai entregar US$ 2.000. Que Deus vai abrir a porta para você ir para fora do país. Não é isso? Profecia de verdade vai muito além disso. É muito além disso. As maiores profecias da Bíblia são profecias de nação, nacionais. Você não vai ver na Bíblia quase nenhuma profecia individual. Não tem isso, quase não tem. As profecias da Bíblia são profecias nacionais.
Tá bom? Bom, vamos lá. Vou falar com vocês o que eu tenho para falar. Talvez eu troque o horário da live depois, porque tem dia que nesse horário tem 60 pessoas, 100 pessoas. Tem dia que tem menos, né? Vamos lá, que Deus nos abençoe agora. O tema da live hoje tá aí, ó. Banalização do horrendo. Você pode ir dando pelo menos o coraçãozinho, porque aí o Instagram ele fica feliz e divulga a live gratuitamente. Banalização do horrendo. O que é banalização do horrendo? É quando aquilo que deveria ser horroroso se torna normal para você. Entende isso? Aquilo que deveria ser monstruoso, diabólico, pecaminoso, se torna normal para você. Quando você começa a olhar para a bruxaria como se fosse coisa normal, como você começa a olhar para o adultério como se fosse coisa normal, quando você começa a olhar para pecaminosidade sexual como se fosse coisa normal, quando você começa a olhar para violência, para assassinato, para corrupção, meu Deus, como se fosse coisa normal. Isso se chama banalização do horrendo. O horrendo se tornou banal. E a banalização do horrendo, ela não acontece por acaso. Ela é um efeito. Ela é um resultado de estratégias do diabo. O diabo tem técnicas para fazer a tua mente olhar para o horrendo e não se incomodar mais. Olhar para o que é pecaminoso e não se incomodar mais. Isso é uma palavra de batalha espiritual. Quais são as ferramentas principais que o inferno usa para banalizar o horrendo na tua mente? Primeira ferramenta é a mídia. O que é a mídia, gente? A mídia é a televisão, mas a mídia também é a Netflix, a Amazon Prime, a HBO Plus, a Disney Plus. A mídia também é o YouTube. O diabo vai usar essas ferramentas para te programar ou para te desprogramar. E ele faz isso com muita facilidade. E além da mídia, o diabo também vai usar uma coisa que nenhum de nós conseguimos viver sem, que é a cultura. A mídia você pode até dar a louca, tirar a televisão de dentro de casa, cancelar a internet, sumir com o celular. Mas a cultura faz parte de nós. Faz parte da vida. Não esqueçamos que cultura é espiritual. Você sabia que cultura é espiritual? Ô, apóstolo, nunca parei para pensar nisso. Tem que pensar. Cultura é espiritual, porque a palavra cultura vem da palavra culto. Algo está sendo cultuado por trás das culturas. Você só não sabe. Mas quando você vê certas culturas, você acha que é normalzinho. É normalzinho. Mas não é normalzinho. Tem origem em algo antigo, muitas vezes. Vou dar um exemplo aqui, mas ainda não é o que eu quero. Apesar de que eu vou adicionar isso aqui. Tá. Vou adicionar. Vou dar um exemplo aqui. Uma simpatia. A pessoa faz uma simpatia, né? Qual é a simpatia? Eu vou desvirar o chinelo para o meu pai não morrer, para minha mãe não morrer.
Você já deve ter ouvido falar. Eu vou botar uma bolinha de linha na testa da criança para ela parar de soluçar. Ué, mas de onde você tirou isso? Ah, é uma cultura. Aprendi com alguém. É cultural. Só que isso não teve uma origem cultural. Isso teve uma origem cultual. Uma origem cultural. Porque pode ver que envolve sobrenatural. Diz virar o chinelo para pai não morrer. Esse é tem algo sobrenatural aí. Botar coisinha na testa da criança para ela parar de soluçar. Tem algo sobrenatural. Então, por trás das culturas existe culto. Nós vamos aprender hoje a vigiar com a mídia e a vigiar com a cultura. Se você ouvir a live hoje e não aprender nada, a frase mais poderosa do apóstolo Ricardo: problema é teu. Se eu ensinar para você hoje o que eu estou ensinando e isso não mudar nada na tua vida, problema é teu. Eu não estou nem aí. Eu vou morrer de rir. Vou morrer de rir. Porque assim que a igreja tem que ser tratada, porque nós, a Bíblia diz que aquele que ouve a palavra e não pratica é como alguém que se olha no espelho e não lembra da própria imagem. Não lembra. Se você for lá na delegacia para fazer um retrato falado teu, você vai falar lá pro policial lá, desenha aí, ó, óculos, cabelinho curtinho, nariz de âncora, bocão, barbinha, olho azul, vai sair o Brad Pitt, meu irmão. Não vai sair o apóstolo Ricardo. Porque nós não sabemos descrever as coisas. Porque nós não praticamos as coisas. Você só vai ter uma mudança na tua vida quando você começar a praticar aquilo que você aprendeu. E hoje eu vou ensinar mais alguma coisa para você. Todo dia eu estou ensinando. Gente, isso aqui tinha que ser um seminário teológico. Seminário profético. Todo dia eu estou sentado aqui ensinando uma coisa para vocês. Falo com tanto amor, gente, mas é porque eu quero que caia a ficha de vocês. Tem que cair. Poxa, eu vou praticar isso. Então, cuidado com a mídia. Cuidado com a cultura. Porque eles vão te fazer aceitar o que é inaceitável. Eles vão te fazer tolerar o que é intolerável. Isso é a banalização do horrendo. Vou dar uns exemplos aqui. Quem aqui é a favor de assassinato? Bota aí. Quem é a favor de assassinato? Matar, pegar metralhador e pem, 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 fuzil, escopeta, pá, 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 tiroteio, pá, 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 pá. Quem aqui é a favor de assassinato? Hã? Bota aí, gente. Eu tô com paciência. Ó, minha esposa foi trabalhar, só vai voltar às 5 horas da tarde. Até lá eu vou ficar fazendo o quê? Uma live com você. Estou exagerando. Tenho mais o que fazer nessa vida. Quem aqui é a favor de assassinato? Ninguém. Mas quando você liga a televisão naquele filme onde o teu herói pega a metralhadora e sai matando gente, você fala assim: mata, mata. Ali tem outro, me mata. Não é? Quando o teu herói pega o braço. Eu gostava dos filmes do Steve Seagal, né? Aquele cara é especialista em luta, arte marcial, e a arte que ele luta quebra os ossos, assim, ele pega aqui, trec, trec, ele vai quebrando a pessoa. Até hoje ele é lutador, tá velho e luta. E ele fazia filmes, ele era diretor dos filmes dele. Difícil de matar, né? Tantos outros. Não é duro de matar, não, difícil de matar. E quando ele começava a quebrar os ossos das pessoas, eu falava: uau! Eu lembro, gente, que tinha uma cena do filme dele, que ele estava conversando lá, ele estava num bar, tinha uma mesa de sinuca, assim, cheio de vilão, né? A gente chama de vilão, porque a gente não gosta deles. O filme falou para não gostar deles. Olha aí, vou entrar numa outra coisa aqui. Ó.
Aí ele tá conversando lá e preparando sem ninguém perceber. Tava todo mundo com um taco de sinuca na mão já para bater nele. Aí ele pega uma bolinha de sinuca, ele tira o lenço da cabeça sem ninguém perceber. Ele joga a bolinha dentro do lenço assim, ele faz um negócio assim. E já dá uma na cara do rapaz, se arranca os dentes todos da boca. Já tá rodando, pá. E eu ali na cadeira. Destrói! Já percebeu que quando os Estados Unidos botam um filme, ele não te permite pensar quem tá certo, quem tá errado? A gente quer ver sangue, meu irmão. Tá o vietnamita lá, tem cara de vietnamita, tem que matar. Tem prato na cabeça, tem que matar. Isso parece uma bobagem. O apóstolo Ricardo está viajando. Não, não estou viajando, não. Você está programado a aceitar o assassinato. Fica muito mais fácil para quando você tiver uma necessidade, você pegar uma arma e matar alguém. Você acha que da onde vem a ideia que esses meninos têm agora, de tempo em tempo têm, de entrar numa escola com uma arma e matar a criançada toda? E depois você vai conversar com eles e eles falam: não, eu pensei que não tinha problema. Interna que é retardado. Não é retardado, não. É hipnotizado. É programado. Teu filho fica o dia inteiro jogando videogame, matando gente. O dia inteiro matando. O dia inteiro matando. Pega o carro, tem um joguinho aí, eu acho que é Need for Speed, sei lá o quê. Que você pega o carro e vai andando com o carro na cidadezinha assim, o pessoal tá andando na rua, você vai atropelando só de maldade. Passa por cima de um, passa por cima de outro, passa por cima da mulher carregando o neném. Gente, o que está sendo programado aqui na cabeça? A neurolinguística confirma que o cérebro não sabe diferenciar a verdade da fantasia. O cérebro vai entender que tudo é verdade. Então, nós todos, quase todos, né, eu não posso generalizar nunca, mas quase todos nós somos a favor do assassinato. Só não sabíamos disso. Só não sabíamos. Ah, mas é no jogo, é no filme. Não importa, você é a favor. Entende? Se aparecer na tela da televisão. Gente, eu vou falar uma coisa horrível aqui. Horrível. Horrível, me perdoe. Mas só para você entender o que eu estou falando. Se aparecer, você está vendo um filme. E no meio do filme, dois homens abaixa a calça. E começam a fazer uma prática de sexo anal. Explícita. Você vai ficar vendo assim: nossa, maneira, legal. Um sexo anal de dois homens. Não, você não vai fazer. Por quê? Porque aquilo vai te incomodar muito. E vai te incomodar, e você vai desligar a televisão. Se você tiver com visita, com parentes, você vai ficar constrangido. Mas por que no assassinato, na matação, não te incomoda mais? Porque você já foi programado a entender que isso é normal. É só uma brincadeirinha. Brincadeirinha de quê? Um homem matando um monte de homem. Sai sangue e tudo. Corta a perna. Agora o negócio está cada vez mais realista. Então, esse é um exemplo do horrendo que já está sendo banalizado há muito tempo. Faz sentido para vocês? Vou dar outro. Quantos aqui são a favor do adultério e do divórcio? Que é a favor do adultério e do divórcio? Eu acho que ninguém, né? Se eu ficar esperando a resposta aqui, eu acho que não vai vir. Não vai ninguém. Só se tiver algum adúltero ou alguma adúltera assistindo a live, vai falar: eu. Nós não somos a favor do adultério e do divórcio. Só condena a novela. Só condena a novela. Você tá vendo aquela novelinha, né? Da Globo, não, eu não assisto Globo, que é Globo lixo. Ah, assisto da Record, mesma coisa. São os mesmos atores, só trocaram de emprego. Você está assistindo a novelinha, o marido, ele sofre na mão daquela mulher, Carminha, sei lá o quê.
Ele sofre na mão daquela mulher. A mulher é ruim, a mulher maltrata ele, a mulher faz isso, a mulher faz aquilo, a mulher não sei o que lá. E aquele homem bom, gente, poxa, pelo amor de Deus, eu não sei quem são os atores da atualidade, né? É o Humberto Martins, na minha época, bonitão, aquele escuroão bonitão, né? Antônio Fagundes, era o tipo de homem que tinha. Traído por uma mulher chata, perturbada. Só que aí, na novela, ele conhece uma outra mulher. E a outra mulher é perfeita, gente. A mulher é uma bênção de Deus. E ele começa a ter uma relação com essa outra mulher. E aí, quem está assistindo a novela fala assim, yes, era isso. Agora sim ele vai ter uma mulher boa. Ele é um homem bom. Ele merece. Gente, estamos falando de adultério. Que ele largue a outra, que ele divorcie daquela mulher ruim. Gente, estamos falando de divórcio. E se nós aceitamos isso na novela, nós vamos aceitar isso na vida real. Eu sou chato mesmo. Eu sou crítico. Eu fico olhando para os filmes falando, não dá, isso aí não está certo não. Televisão, não, isso aí não está certo não, não dá. Ah, mas é só um filme. Não é um filme. Isso é uma realidade colocada dentro da tela para hipnotizar o povo. Para que você, com o passar do tempo, gente, passar do tempo, vá aceitando. Quando eu tinha 16, 18 anos, eu acho. Quando eu tinha 18 anos, eu lembro do primeiro beijo homossexual na Rede Globo. Dois rapazes da Globo, atores, deram um beijo de língua. Já tinha gay na televisão e nunca foi problema. Porque o problema não é o gay, gente. Está tranquilo. Eu respeito o gay, respeito o homossexual. Só não posso passar do meu limite e ele também não pode passar do dele. Eu lembro que gay na nossa época era até divertido, era legal, poxa. Lafon, o Zacarias, os Trapalhões, a gente olhava até achava engraçado. Que também não deixa de ser uma banalização do horrendo. Achar engraçado uma coisa que Deus não aprova, mas não era como hoje. E aí começou, não foi na Malhação não, foi numa novela da Globo. Aí depois veio para Malhação. E o mundo ficou escandalizado. Beijo gay na televisão, num horário nobre onde a família assiste. Hoje, meu irmão, o que tem em falta é beijo de homem com mulher. Isso não tem mais, é raridade. Igual a piada que diz que fizeram uma passeata hétero lá em Porto Alegre, né? É uma piada, gente, é só uma brincadeira. Fizeram uma passeata hétero lá em Porto Alegre, conseguiram juntar 4 homens. Vitória, né? Dizem que no ano que vem vão ter 5 já reunidos. É só brincadeira. Brincadeira. Então, nós fomos aceitando. E agora, quando eu ligo a Netflix, eu vejo adolescente transando. Eu assisti um seriado chamado Sex Education na Netflix. Se você quiser assistir, se você tem filha adolescente, assista. Porque você vai entender o que ensina nesse seriado. Eu recomendo que não assista os 5 primeiros minutos só. Que é pesado. Os 5 primeiros minutos. Depois dá para assistir. O roteiro vai mostrar a vida sexual dos adolescentes. E vai mostrar como é que as adolescentes fazem sexo. É, eu nunca imaginei, eu não sabia como é que era não, gente. Como é que mulher faz sexo, eu não sabia não. É um negocinho assim, ó. Junta perna com perna aqui, ó. E fica se esfregando. Igual é maluca. Vai mostrar como é que homem resolve virar gay. Mostra. Mostra também como é que o gay resolve virar mais gay ainda. Então, a Netflix...
está tomada pela ideologia de gênero. Não é uma questão de defender o direito e o respeito aos homossexuais. Não é. Porque, sinceramente, eu respeito o homossexual. Eu respeito. Existem gays que me incomodam, mas eu respeito. E existem gays que nem me incomodam, porque eles são respeitadores também. Eu respeito todos. Eu nunca tive um problema com homossexual na minha vida. Graças a Deus. Se eu não puder amar as pessoas, eu não sou digno de ser cristão. Mas se eu não puder pregar o evangelho, eu também não sou. Então não é uma questão de ser homossexual. É a questão que a Netflix tem um pacto. Não sei se é um pacto com a bandeira LGBTQIA+. Eu não sei se é um pacto com o dinheiro. Eu não sei se é um pacto com o diabo. Mas não pode ter nenhum filme na Netflix. Não pode ter nenhum seriado na Netflix que não tenha inclusão de homossexuais. Entende, gente? A live não é sobre homossexualismo, não. A live é sobre banalização do horrendo. Netflix, tira da tua casa. Não dá mais. Ai, mas é que eu vou assistir com sabedoria. Não dá. Adquire um outro streaming. Netflix não dá. Se você tem filho pequeno, adolescente, criança, pré-adolescente, jovem, tira esse demônio da tua casa. Aposto, o senhor está sendo radical. Não. Eu tenho a melhor mulher do mundo, o melhor casamento do mundo, os melhores filhos do mundo, a melhor família do mundo, e eu tenho autoridade para falar para você o caminho que você deve seguir. Assim como você tem autoridade para dizer que não quer, quer seguir o teu caminho. O caminho é teu, né? Então, a aprovação do assassinato é banalizar o horrendo. A aprovação do divórcio, do adultério, mesmo que seja em novelas, em séries, é a banalização do horrendo. A irmã está dizendo, The Chosen entrou na Netflix. Entrou para enganar vocês. The Chosen você assiste de graça no celular. Eu assisto na televisão. Não preciso da Netflix para isso, não. Não se ilude, não. Baixa o aplicativo The Chosen e assiste no celular. Vai pagar R$39,90 para assistir The Chosen? Outra coisa, mano. A aprovação da bruxaria. Gente, para com esse desespero aí de querer saber o nome da série. Depois eu falo de novo. Eu até me arrependi de ter falado. Presta atenção no que eu estou falando. Isso é o mais importante. Daqui a pouco eu falo. Estou até torcendo para terem tirado da Netflix já. Mas não tiraram, não. Aprovação da bruxaria. O que é aprovação da bruxaria? Quando você vê um filme cheio de bruxo, cheio de magia, cheio de feitiçaria, cheio de bruxaria, cheio de feitiço, cheio de demônio, bota logo o demônio junto aqui no mesmo pacote. E você acha legal, porque é só um filme, gente. É só um filme que fala umas palavras mágicas e que acontece as coisas, que mistura coisas estranhas. Se você gosta de bruxaria, a bruxaria vai gostar de você. Você precisa entender que a mídia, ela é um portal. Apóstolo, a mídia é um portal? Claro que é, eu estou dentro da tua casa agora, você não está me vendo aí, não? Eu estou aí, ó. Eu estou dentro do teu trabalho agora, estou dentro do teu carro. Você não está me vendo, gente? Aqui, ó. Você vai dizer que isso não é um portal? Da mesma maneira que você está sentindo a minha energia aí dentro, as minhas palavras mexem com a tua estrutura, porque eu falo forte, né? Mexe com a tua alma. Você acha que as outras coisas não vão mexer? Cuidado com os portais que você abre. Se você abre portal de homossexualismo, é que eu gosto muito desse seriado. Tem muito homossexualismo, mas eu comecei a assistir um seriado, que eu gosto desses seriados meio viking, meio bárbaro. Aí eu comecei a assistir um chamado The Witcher. Que é com aquele cara que faz o Superman, só que ele bota o cabelo branco, ele vira um guerreiro, segura uma espada.
Eu falei, isso deve ser maneiro, vou assistir. No segundo episódio, a coisa já estava feia. Uma corcunda fazendo sexo com um duende. Coisa esquisita. Pensa no... O pior que fizeram a corcunda ficar bonitona. Pareceu o espeitão dela lá. É. Quando eu vi aquilo, eu falei, horrendo. É que eu avanço. Ah, vai plantar batata, mano. Avança para cair numa outra cilada. Desliguei. Não assisti. Todo mundo diz, o seriado é muito bom, hein? Vai sair a temporada tal, vai sair a temporada tal, eu não quero nem saber. Se eu começo a assistir uma coisa, eu percebo que a coisa está pesada, acabou. Eu não tenho aliança com a bruxaria, eu não tenho aliança com a violência, com o assassinato. Eu não tenho... Gente, eu sou tão chato, eu sou chato. Ricardo Chato Ribeiro. Eu sou tão chato que eu não assisti o jogo ontem. Não vou assistir. Estão roubando o nosso país. Eu vou assistir jogo. Ontem o Lula lançou ontem abre lá o Folha de São Paulo. Abre lá o Folha de São Paulo. Você vai ver que está dizendo que o Lula vai obrigar as igrejas a darem vacina. E se elas não derem vacina, serão punidas como crime. Nós vamos, agora a igreja faz parte do Estado, ela obedece ao Estado. E se não obedecer, vai ser punida como crime. Isso é uma ditadura. Já começou a ditadura, vocês não estão vendo. E estava todo mundo, Brasil! Neymar! Neymar não mora no Brasil, não, gente. Vocês estão pensando o quê? A seleção brasileira não mora no Brasil, não. Engraçado isso. Eu acho engraçado. Mas eu sou chato, confesso. Ricardo Chato Ribeiro. Então você vai ver também a banalização da nudez, que para nós já é normal. Desde os anos 80 tem nudez na televisão, gente. Normal. É normal para nós ver um peitinho. É, para os homens, é normal. Tá vendo a novela ali, parece o peito da mulher, tranquilo. Você pensa que o homem não gosta? Nem que meu marido já tá acostumado. Sempre tem, né? Irmão, para cada par de peito é uma alegria pro homem. É um adultério imaginário. Que você está sendo traída por uma cena de televisão. Aí quando aparece o pingulau do homenzão lá, aí o marido já não gosta. Ih, vamos tirar de canal, tá aparecendo frontal aí, ó. Meu, hein, que filme é esse, meu Deus do céu? Homem pelado? Ah, não pode. Não pode. Tem que beneficiar só um lado. Porque banalizou. Porque banalizou. Banalizou. Vocês deixaram e nós deixamos uma coisa que é errada. Se tornar normal. Essas horas eu penso que a Deus é amor, tá certa. Que não deixa nem entrar televisão na casa do crente. Mas eu prefiro quando há uma mudança na mente, transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja perfeita, boa e agradável vontade de Deus. Tira isso dos seus olhos. Tira isso dos seus olhos. Entende, gente? Faz um pacto com Deus. Deus, se começar no dele, eu paro. Vai parar tudo, tudo bem. Vai parar. Tem um livro. Uma parte dos filmes de hoje vem do livro, só que no livro não mostra no dele. Lê lá, de boa. Tranquilo. Se começar mata-mata, eu paro. Ou pelo menos diminui o ritmo, né? Para não ser muito radical, vai mudando, vai diminuir o ritmo. Pelo menos deixa o Espírito Santo falar contigo na hora do filme. Poxa, isso não é legal. Pelo menos deixa ele falar. O problema é a anestesia. A banalização do horrendo é anestésica. Sabe? E vai nos fazendo achar que as coisas são normais. Você sabia que até
O canibalismo já virou banalização? Né? Você sabia que muitos de vocês estão treinando o filho de vocês para ser canibal? Papai, mamãe, eu quero o Fini. Você sabe o que é Fini? Aquela balinha gostosa que vende na loja americana, né? Aquele chicletinho, sei lá, mistura de bala com chiclete. Papai, mamãe, eu quero Fini. Tem de todo tipo. Tem Fini no formato de palito. Tem Fini no formato de amora. Tem Fini no formato de bananinha. Tem Fini no formato de orelhas. Tem Fini no formato de dente. Tem Fini no formato de olho. Quem é que come orelha? Quem é que come olho? Quem é que come língua? Tem Fini no formato de língua? É. Formato de língua. Às vezes não é o Fini, tem outras marcas também. É, mas isso é uma brincadeira. Meu filho está comendo um olho, uma orelha e uma língua. Ele está treinando canibalismo. No mundo espiritual, gente, ele é um canibal. Olha, aposto, não, eu só estou sendo radical. Vou te provar que eu não sou radical. Se eu pego uma espada dessa aqui, ó. Deixa eu pegar essa aqui. Se eu pego uma espada dessa aqui, ó, e fecho o olho e eu entro num ato profético e começo a mexer nessa espada, eu corto um monte de demônio na metade. Porque no mundo natural é uma espada normal, de verdade, essa aqui é de verdade. Mas no mundo espiritual, isso daqui é uma arma de guerra, para ato profético. Se a minha espada se torna uma ferramenta de ato profético, o mundo espiritual se transforma. O que uma orelha de um doce em forma de orelha, de olho, de língua, de nariz se transforma? Olha, tem uma bala de maçã com gosto limite. É. Uma vez eu fui pregar na igreja, numa igreja tinha na mesa da recepção pra gente lá. Umas balinhas dessa aí. Eu falei, ô irmã, tá servindo Lilith pra nós? Obrigado aí. Tem uma também do Satanás não, pra combinar? Tem biscoito também em forma de órgãos do corpo. Pezinho, mãozinha, nariz. Tem biscoitinho. Aí aposta, é normal. É normal, gente. É normal. Isso é banalização do horrendo. Nos Estados Unidos tem aquele biscoito em forma de boneco, né? Tem até no filme do Shrek, ele aparece. É uma pessoa, é uma representação de um ser humano. Por que o biscoito tem forma de gente? Eu não entendo isso. Nós temos que ser mais críticos. Gente, deixa eu falar uma coisa. Talvez você esteja me achando um pouquinho radical, mas o mundo já virou bagunça há muito tempo. O mundo virou bagunça e a igreja foi junto. De vez em quando tem que levantar um radical. João Batista era radical. Estou puxando vocês para trás. Vamos voltar um pouquinho, já adiantou demais. Entende? Os desenhos animados. Tudo que eu falei aqui acontece no desenho animado. Você está pensando que eu estou falando só para os adultos, né? Olha agora. Assassinato. Bem, bem, bem. Desenho animado. Divórcio e adultério. Desenho animado. Bruxaria. Coisa mais normal, desenho animado. Homossexualismo. Já tem. Bob Esponja, gente. Cuidado com os desenhos da Cartoon Network. Consegue ser pior do que o da Disney. Tem muito, muito homossexualismo, muito, não é pouco não. Né? Canibalismo e nudez não. Mas sexo já tem desenho animado. E sexo, gente, agora não é mais coisa de adulto, não, é coisa de adolescente. Os seriadinhos da Netflix. Você vai começando a ver aquele seriado com os adolescentezinhos, aí daqui a pouco eles se beijam, não sei o que lá, daqui a pouco aparecem eles na cama. Nem sempre mostra o corpo, né? Mas aparece ele na cama, saindo da cama, acordando de manhã já. O que que o adolescente dentro de casa vai pensar? Poxa, eu também quero.
A minha filha tem 16 anos de idade. Uma mulherão, lindona. Quase a minha altura, corpão. Ela nem pensa em namorar. Porque eu tô aqui. Ela tem pai, ela não é órfã. Mas as colegas todas dela. Ontem teve uma baguncinha aqui em casa, né, por causa do jogo. Ela trouxe um monte de amiga e vieram as namoradas das amigas. Foi uma pegação. Minha mulher teve que engrossar com a criançada. Vocês estão malucos? Pode parar! Essa beijação aí, você agarra, agarra aí. Então pega, pega. Aí eu falei pra minha filha, filha, eles estão não pega, pega. Minha filha falou assim, pai, você não sabe de nada. Eles combinam de transar no banheiro. Dois contra um, um contra duas. No banheiro da escola. O mundo está de cabeça para baixo. E talvez você tenha esquecido disso. Simpatia, mesma coisa. Tem muito crente fazendo simpatia, porque não parou para perceber que banalizou uma macumba disfarçada, gente. É que eu aprendi que a minha avó dá certo. Ah, pelo amor de Deus, vai fazer macumba? Agora, sabe qual é a banalização que mais me incomoda? Hoje, nos dias de hoje? A banalização da corrupção. Do roubo. Da bandidagem. A banalização que faz o brasileiro dizer assim, ele rouba, mas é melhor do que o outro. Ele saqueia, mas é melhor do que o outro. Corrupção, nós já estamos acostumados. Ele foi solto, bandido tem que ser solto mesmo, estou acostumado. Banalização. Mas ainda existe um povo que diz, eu não aceito isso, eu não vou aceitar. Não aceito. Não é uma questão de Bolsonaro, não, gente. Bolsonaro não é perfeito, não, tem um monte de defeito. Talvez muito mais do que imaginamos. Não é uma questão de Bolsonaro. Eu até simpatizo pelo Bolsonaro, mas não é questão de Bolsonaro. Não é, Bolsonaro já está fora. É questão do que está dentro. Que já tá, já aconteceu muita roubalheira já, gente. Já aconteceu. Você não está vendo. Você está torcendo futebol. Banalização do horrendo. Banalização do horrendo. Milhões e milhões já foram tomados. Milhões e milhões já foram usados com a equipe de transição, com argumento disso, daquilo. Distribuição de dinheiro já dá uma farra, mas nós estamos acostumados. Estamos acostumados, porque nós estamos aqui pela paz. Nós estamos aqui pelo amor. O amor vence tudo, né? Estamos aqui. Nada de ódio. Deixa eu ver aqui. A irmã colocou. Seus filhos só brincam com coisas de antigamente. Carrinho de rolimã e muito mais. Me critica falando que eu não posso impedir eles de ter celular. Não, critiquei ninguém nada. Não. Meu filho tem celular. Meu filho tem computador de última geração, minha filha também tem. Só que o jogo deles chama-se faculdade. Eles estudam. O jogo dos meus filhos, o game dos meus filhos, se chama aprender empreendedorismo. Meu filho fica aprendendo sozinho lá como fazer dinheiro, estudando, aprendendo marketing. Porque quando meu filho estiver rico, amém, Vanderléia. Quando meu filho estiver rico, ele vai comprar um iate. E aí ele vai se divertir de verdade. Entendeu? Vai demorar. Ou não, né? Deus pode fazer. Essa geração aí. Tá, gente? Agora, para entrar na reta final, tem um outro tipo de banalização do reino aqui. Tem um outro tipo. Para quem chegou atrasado aí, o que é banalização do horrendo? Quando nós vemos as coisas horrendas como se fossem normais. Festa de Halloween. Ih, rapaz, agora eu fui no calcanhar de um monte de gente.
Não, mas é só uma festinha. Meu vizinho é uma pessoa até abençoada. É uma diversão, gente. Tem que divertir. Fantasia de Satanás, vai lá brincar, gente. É só uma cultura, mas toda cultura vem de um culto. Eu preciso gastar tempo provando para vocês que Halloween é horrendo. E que se você concorda que Halloween é normal, é porque você já está banalizando o horrendo. Hã? Que mais? As festas pagãs gregorianas, que já, a Vandeleia já está falando aí, ó. Páscoa do chocolate. Ai, mas é que eu gosto de chocolate, não tem nada a ver chocolate. A Bíblia manda comer ervas amargas na Páscoa e matar um cordeiro. Mas qual é o problema? Cordeiro, coelho, cordeiro, coelho, cordeiro, coelho. Ervas amargas, chocolate, mesma coisa, né? Mesma coisa. Banalizou. Você banalizou um escárnio que Satanás fez com a Páscoa, que representa Cristo e a libertação do Egito. Mesma coisa essa festa que vem aí na frente, que eu não celebro, eu celebro Hanukkah, 18 de dezembro. Vamos fazer uma mesa, um banquete. Já entrei no Mercado Livre hoje, já comprei alguns jogos de tabuleiro, que faz parte do Hanukkah, brincadeira entre família. Já treinei meus discípulos, todo mundo vai fazer a festa de Hanukkah. Acender as velas, vai ser tremendo. Vamos ligar todos os celulares online, vamos nos ver, vamos nos reunir pela internet. E vamos celebrar o Hanukkah. Porque eu, Ricardo, que sou chato, Ricardo Chato Ribeiro, eu não compactuo com o espírito da árvore, nem do velho barbudo. Porque eu sei quem eles são e de onde eles vêm. E o dia que isso for normal para mim, eu estou com algum problema em relação à minha fé. Posso. Ah, mas é que eu sou pastor, eu tenho que botar uma árvore na igreja, porque tem gente que gosta, apóstolo. Se a pessoa gostar de prostituição, você vai botar uma prostituta na igreja também? A pior coisa que tem é um pastor sem personalidade. A árvore é a Asherá, a árvore do Éden que navega na linha da Bíblia até a Apocalipse. Cheia de frutinhas deliciosas aos olhos, vermelhinhas, bolinhas vermelhas. Já fiz live sobre isso. É Asherá. Jezabel tinha 400 profetisas de Asherá. Tinha mesa de Asherá. Por isso a Bíblia fala da mesa de Jezabel, onde as profetisas de Asherá sentavam. A mesa de Asherá tinha bacalhau, tinha pernil. O velho pedófilo lá também, né? Cuidado, não banalize o horrendo. Tenha personalidade. Crente tem que ter personalidade. Antigamente, crente tinha personalidade, gente. Muitos de vocês são novos convertidos, não sabem. Então, eu vou falar. Eu sou velho, né? Sou um idoso. 47 anos já é idoso, né? Antigamente, crente tinha personalidade. Antigamente crente tinha personalidade. Hoje, quando crente tem personalidade, vira meme. Festa de ano novo. Foi falado aí, ó, vestir de branco, gente. Que é isso? Pular cordinha, jogar flor na praia, meu Deus. Botar calcinha vermelha. Que negócio é esse? Soltar fogos para um espírito maligno. Que o ano bíblico é em Rosh Hashanah, é outra data. Ano novo, vida nova não é. É Jano, o nome dessa divindade, né, de duas cabeças. Uma cabeça grande, bonita, e uma cabeça pequena, feia. Na virada, ele roda de face. A bonita fica para trás e a feia fica para frente. É um ano pior, um ano menor, um ano mais feio. Todo ano Jano faz isso. Procura lá, procura no Google. Como diz o Bolsonaro, faz um Google aí, depois que acabar a live. Escreve lá, Jano. Faz isso. Você vai ver a cara do demônio, da onde vem a palavra janeiro, que você solta fogos para o janeiro chegar. Entendeu? Janeiro. Festa para Jano. E para finalizar, gente, eu sei que a live está um pouquinho pesada, né? Pesada, porque eu estou denunciando muita coisa séria aqui.
Vou fazer uma live mais gostosinha mais tarde. Se não der mais tarde, amanhã eu faço, prometo. Bem suave na nave, não. Bem gostosa. Falar sobre oração em línguas, para acalmar o espírito nosso, né? Vamos lá. E para finalizar, sobre banalização do reino. Cuidado, você que é mãe, você que é pai de criança pequena, com as festas escolares, porque é lá que eles vão obrigar o seu filho a viver o horrendo sobre o argumento de que é cultura. Seja chato, dá certo. Eu fui. Meu filho tem 18 anos e minha filha tem 16. E nunca, nunca se vestiram de índio. Nunca participaram de carnaval, de escola, festa junina de escola. Nem festa junina de igreja eu deixo participar, porque a festa junina é festa junina, independente de onde for. Ah, mas é jesuína. Não existe. Não está na Bíblia jesuína nenhuma, não. Para de inventar. As festas bíblicas estão muito bem definidas. Tá bom, gente? Então, eu sei que às vezes é uma palavra. Tem gente que não gosta, né, ouvir uma palavra de confronto, tira a gente da zona de conforto. Que você fala assim, poxa, esse chato veio falar isso agora, eu vou ter que mudar tudo. Não, se você não quiser mudar tudo, segue a tua vida, tá tudo bem. Eu quero continuar sendo teu mentor, quero continuar sendo teu pastor. Eu não sou nenhum ditador, a ditadura tá aí, mas não sou eu não. Eu não. Eu deixo meus discípulos e meus seguidores muito à vontade. Só que eu preciso ensinar a verdade. Né? Até porque se você nunca pensou nisso, tudo que eu falei aqui hoje, você ainda é criança em algumas áreas. E a Bíblia diz, ensina a criança no caminho que deve andar. Agora você já não é mais criança, porque você recebeu o entendimento, você fala assim, agora eu sou amadurecido nesse assunto. Tá bom, gente? Eu quero abençoar vocês em nome de Yeshua. Eu quero declarar a bênção do Senhor agora em nome de Jesus. Que nesse novo mês que iniciou ontem, o mês de Kislev, e essas pessoas aqui, Pai, que estão online, sintam, Pai, o portal sobrenatural desse mês, alcançando cada família, cada vida em nome de Jesus. Amém. Deixa eu falar uma coisa aqui antes de eu fechar. Presta atenção, porque talvez eu não tenha como te ensinar isso depois, só no ano que vem. Todo mês bíblico é um portal novo. O mês bíblico, ele começa na lua nova, quando a lua fica escura. Ao invés de ser lua cheia, é o contrário. E ontem foi o início de um mês chamado de Kislev. Esse mês foi o mês, escuta, esse mês foi o mês do dilúvio. Isso significa que nesse mês Deus tem chuvas abundantes sobre sua vida. Esse mês foi o mês do arco da aliança. Isso significa que Deus quer renovar uma aliança com você. Esse mês de Kislev é um mês que representa Benjamim. Que Raquel, quando morre, ela dá o nome de Benoni, o filho da minha dor, da minha tristeza. Mas o pai, Jacó, ele olha e diz: não, ele vai ser Benjamim, o filho que anda ao meu lado, vai caminhar comigo, o filho da minha destra. Então é um mês de paternidade alinhadora, porque aquele menino, Benoni, ele ia viver debaixo de um jugo, porque nomes são destinos. Mas o pai corrigiu o nome dele e deu um destino para Benjamim. Então você tem chuvas abundantes, você tem aliança, você tem alinhamento, você tem paternidade. Isso é o que está começando hoje nesse mês de Kislev. Os meus discípulos são treinados a entregar uma primícia todo início de mês. Por quê? Porque quando você entrega a primícia, você está dizendo para o mundo espiritual assim: eu concordo que as bênçãos desse mês me alcancem. É assim que funciona. Então, o início de mês bíblico é para entregar primícia. O que é uma primícia?
É uma simbologia. Você pega o teu salário e divide por 30. É como se fosse um dia de trabalho. E você entrega aquele que é o sacerdote desse assunto sobre a sua vida. Tá? Então, se por acaso você tem desejo de primiciar nesse mês, nos outros meses, me chama, conversa comigo, tira dúvida, né? Não quero, eu não quero seu dinheiro. Eu quero teu sucesso. Dinheiro eu faço de outras maneiras. E muito do que eu recebo de oferta, eu ajudo outras pessoas, eu só não falo, porque a Bíblia diz para não falar. Mas eu quero que você seja abençoado abrindo esses portais na sua vida. Então, meu WhatsApp fica no link da bio, para quem está no Instagram, para quem está no YouTube, fica aqui embaixo. E vamos ter uma vida abundante, né? Uma vida longe do horrendo. O horrendo não presta, não. Nós queremos a bênção, em nome de Jesus. Shalom. Tchau, tchau.